Próxima paragem. Hospital de Santo António. Família,
Próxima paragem. Palácio. Entre quintas. Próxima paragem. Igreja de Nazarelos. Vem.
Próxima paragem. Alfândega.
Deixa eu ver se
se alguém. Thank you.
Ribeira, Infante. Próxima paragem. Ah, ok, não posso mexer.
Thank you.
Próxima paragem. General Torres. Mais perto de 900. Eu tenho uma linha de 900 lá, usada. Na semana, eu tenho uma linha de 900 lá. E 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 eu ten